caras aqui aparece no jogo, toca com o Ramon aqui pelo meio. Tocou atrás com o Benelli, que não entendeu, dividiu mesmo assim, ganhou, boa bola pro São Paulo, hein? Já abriu pro lado direito, saiu. Alessandro para trás, deixa também o André, ele bateu pro gol, bateu em cima do Benery. Inversão de jogo não foi muito boa pro Paulo Vitor. Chegava o Benery, sem falta, segunda arbitragem. Tenta o contra-ataque agora, o time do Botafogo. Aqui o São Paulo faz a proteção de bola pelo meio, ali o garotão que é o Benery. Vai pro centro. Fazer o corte. Insiste o CSP na recuperação do São Paulo. Trabalha aqui pelo meio, Benderic. Vai pro chão, pede. My world, our world today. And we invite the whole world to play. En mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar su play. Aqui pelo meio da mina vem o Benéric. Gira bem essa bola pro lado direito. Tocou legal. Hoje é tudo nosso. Quando eu chamo o mundo inteiro pra jogar, é pra mostrar que eu.
inteiro pra jogar, é pra mostrar que eu posso.